Vejo que é diferente. Você não é como os outros. O salto de fé muda você, não é? Mas você vê o mundo de um jeito diferente. Thank you.
¡Socorro! ¡Carajo! Cara, você é um herói. Obrigado. Eu digo para as pessoas há anos que a seita comprou o acampamento Secret Skies para cultivar maconha. Nunca acreditaram. Mas eu me enganei. O que estão cultivando é pior. Seus amigos te tratam como servição. Você merece alguém que saiba confiar. Eu confio em você. Que o Santo Senhor olhe por você, agente. Ouvi uns fanáticos dizerem que a Faith tá muito...
Secret Skies quando eram pequenos. É um acampamento de verão às antigas. Que o portão do Éden transformou num circo dos horrores. Recuperar ele significa um lugar a menos pra seita produzir aquela bênção. Agradeço, recruta. Devíamos fazer um acampamento de verão pra adultos. Não tem como saber o que é real aqui. Você soube alguma coisa sobre esse drogado intocado no velho salão? Acho que ele tem um negócio que ele diz que faz a pessoa ficar mais rápida e forte. Eu odeio agulhas, mas eu aceito qualquer ajuda agora. O cão parece ser bonzinho. Valeu. Aqui é de primeira.